Amor, aí você pega o negócio da caixa, não esquece, tá bom? Guarda e fecha a porta pra mim, por favor. Não entendi foi nada. Gente, é o seguinte, eu não vou falar muito alto, apesar dela estar tomando banho, ouvindo música e prestando atenção no banho, eu vou falar baixo por precaução, né? Porque eu sou meio escandalosa. É o seguinte, hoje eu vou trollar a Júlia, eu não vou falar com ela, eu não vou responder ela, eu vou tentar deixar a câmera escondida em algum lugar. Eu tenho que me arrumar, fazer minha chapinha, fazer minha maquiagem e isso leva muito tempo. E nesse tempo eu vou ignorar a Júlia, não vou responder ela vai conversar comigo, eu vou... Tomara que eu não dê risada, né? Porque eu sou péssima. Mas eu sou uma boa atriz quando eu quero. Então hoje eu vou incorporar a atriz nesse corpo. É daqui pra pior, meu irmão. Ai, meu Deus, eu tô um pouco nervosa. Vamos lá, gente. Eu vou esconder a câmera e vou começar a fazer as coisas. Ai, que vergonha. Deixa eu pensar. Eu acho que eu vou deixar bem dentro do guarda-roupa mesmo. Porque a câmera, ela é preta. Ela não vai aparecer tanto se ficar no meio das roupas pretas. Que é o que temos aqui, ó. Olha aqui o tanto de bagunça. Adoro. Eu vou soltar esse tripé aqui e colocar ela no meio da sopa. Eu não sei se vai pegar bem, apesar de eu ter uma tela aqui que eu vou ter que virar ela a hora que a Júlia sair do banho. Eu vou ir lá pra trás e vou ver se pega bem. Mas eu não tava lembrado disso, não. Acho que tá suave, mas eu vou dar uma organizada aqui, que esse cenário aqui, gente, não é um cenário de uma youtuber, né? Mentira, é assim, pronto, o cenário está pronto, agora eu vou fazer o quê? Eu vou pausar a câmera e vou virar a tela pra lá, porque quando a Júlia ousar sair daquele banheiro, já tem que estar tudo pronto e a atriz vai incorporar, tá? É isso aí, até daqui a pouco. Gente, a Júlia acabou de desligar o chuveiro. Vamos lá. This is love. Amor, vou fazer uma dancinha sensual pra você. Amor, você não vai olhar minha dancinha sensual? Ai, gente, você tá brava comigo? Você arrumou os negócios da caixa? Ora, bem. Amor, toda errada, do nada você fica brava, velho. Amor. Já tá quase pronto, pelo menos? Amor, você pegou os papéis da caixa? Flávia, você sabe onde é que tá os papéis da caixa? Flá. Responde, Flávia. Porra, velho. Bagulho no interesse não é só meu, não. Você não vai falar comigo? Não. This is what I made. Você já tá quase terminando ou não? A gente tem que ir. Amor, é sério, cara. Me ajuda a achar aqui o negócio da caixa. Você não sabe, né, que a gente colocou? Será que a gente não jogou fora? Nossa, amor do céu. Seu cabelo tá tão marcado. Você quer que eu tire uma foto? Nossa, caralho, velho. Tá muito tempo. Hoje chega... Ah, você lavou o cabelo hoje. Amor, é sério, cara. Responde aqui. Flávia. Tá bom, então eu não vou achar esse papel, então. Vou sem camisa. Não vou mais procurar. Se você não quer procurar, eu não vou procurar. Você não me ajuda? This is what I made, this is love. Véi, a gente tem que organizar esse bagulho aqui, mano, porque tem papel em tudo quanto é canto. E era pra ter um papel só num lugar só, porque daí só num lugar a gente ia e já sabia, pá, tá naquele lugar, entendeu? Olha aqui o tanto de papel. Olha aqui, umas coisas nada a ver, velho. Olha isso aqui, possui alguma doença importante? Possui alguma lesão importante? Algum medicamento? Caralho, sem nexo. Aqui, amor. Você já tá terminando ou não? Flá, sério, cara? Porra, velho. Então tá bom, não vou mais procurar. Chega, cansei. Amor, a dentista me escondeu da minha borrachinha? Eu achei aqui, olha aí, eu falo pra você colocar num lugar só as coisas. Você fica deixando tudo jogado pela casa, amor. Assim você não me ajuda. Nossa, velho, isso é tudo errado.
Eu não vou falar com você também. Já que você não quer falar comigo. É, tá bom. A luzem! Eu não suporto mais. Eu vou te matar! This is what I mean. Nossa, se tiver aqui dentro do guarda-roupa, Flávia, vou fazer um bafão com você. Me ajuda a achar, velho. Por que você não tá falando? O gato comeu tua língua? Hein? O gato comeu sua língua, então. Olha aqui, ó, fatura, mano. Olha só o tanto de papel em todo lugar, nada a ver, velho. Amor, sério, não tô achando o negócio da caixa, não. Se você não falar comigo, eu não vou mais procurar. Não vou mais procurar. Você no meio da multidão eterna. Só pra você ficar ligada, entendeu? Que as coisas não é assim como você quer. Não, tá bom, queridinha? Alô? Você tá achando o quê? Oi. Você tá achando o quê? Ai. Você tá achando o quê? O que você tá achando? Você não vai falar comigo? Faz amor, faz amor, faz amor, faz amor, faz amor, vou bater assim, ó. Tem demência? Você não quer nem fazer, Faz B então. Faz B, Você não vai me responder. Filha da puta, você tá brava por quê? Por que você tá brava comigo? Por que você tá brava? Para! Comigo. O que você quer, boy? Boy, o que você quer, meu filho? O que você quer? Dá um beijo aqui na sua mãe, gostosão. Oh, não briga com o seu irmão, filho. Não briga com o seu irmão. Você parece um senhor. Ai, que gostosão, filho. Que gostoso você. Mãe, dá um beijinho nele. Dá um beijinho nele, mãe. Gostou de alguém que tá. Amor, pô, amor, me ajuda. Cara, para, sério, olha aqui. Você tá fechando o olho por quê? Você tá fechando o olho por quê, mano? Ô, você fica aí. Para, Flá. Ô, cara. Você vai me ajudar a achar um negócio ou não? Olha aqui o que eu achei, filho. Achei tão gostoso. Você vai me ajudar a achar o papel? Não vou achar o papel. Porque não vai Porque achar não? o papel. Porque não vai achar o papel. Amor, como é que nós vamos lá então, velho? Acha você. Eu não tô achando, foi você que guardou. Eu não sei quando que eu guardei isso aí. Ai, quando? Ano passado você guardou. Nem sei que papel O é que esse. é isso que tem aí dentro? Você tá passando assim na cara, esfregando igual uma louca. Deixa eu passar maquiagem em você. Não é com esse. Tá, eu vou Por que você saber. enfia então fazer as coisas? Ué, eu tô tentando te ajudar pra ir mais rápido. Aqui, deixa eu fazer, amor. Ai! Sai, você não sabe fazer as coisas. Eu sei sim, viu como tá ficando bom? Você enfiou dentro do meu olho. Você tá louca? É por isso que eu não tô falando com você. Porque eu enfiei. É, Dentro do seu olho. dentro do meu olho. Agora que Você foi. me jogou uma bolinha na minha testa, ficou vermelha. Ai, ficou vermelha. Nossa, amor, quem vê assim eu joguei com toda a força que eu tenho. Eu senti, querida. Você fez com força. Não. Nossa, gata, essa boca só fala também beija. Ela não fala, é diferente. Olha como é que ficou. Olha. Ai, você não sabe fazer as coisas, sai daqui. Amor, eu fiz certinho. Eu fiz certinho, tá? Eu devia ter ganhado nota 50. Sai. Você não fala comigo. Eu não vou falar. Ah, tá... Tá tudo manchado a minha cara. Foi você que colocou demais. Amor, você parece o Timo, a freira. Sabe por que que eu não falo com você? Sabe por que que eu não falo com você? Sabe por quê? Sabe por quê? Sabe por que que eu não falo com você? Sabe por quê? Sabe por que que eu não falo com você? Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Porque você é uma otária. Não. Porque você veio lá da terra dos otarianos e
virou otariada. Porque você Teve otariana. não sabe o que fala. Por exemplo, olha aí o que você tá falando agora. Tô tendo uma conversa séria com você sobre a minha base, que não é o tom da minha pele. Procriou com otarianos Você não sabe o que fala. galácticos e virou otariana. E não fala comigo. Porque você veio da terra dos otários. E você é toda errada, amor. Oh, você fica brava com os bagulho e daí fica descontando em mim. Eu não tenho culpa dessas coisas não Eu não dão vou falar certo. com você nunca mais. Ah, não vai. Daqui a pouco você tá querendo outra coisa e você vem falar comigo, mansinho. Não vou. Ai, não vai. Para de chorar. Vai sim, você só Qualquer quer me usar. coisa eu posso fazer sozinha, querida. Ah, tá bom, você só quer me usar mesmo. A única coisa que eu sirvo pra sua vida é pra você ficar me usando no meu corpo. Tá rindo do quê? Tô rindo que você não deixa essa porta fechada do jeito que é pra deixar. Ah, olha o tamanho desse menino nascendo no meu queixo, amor. Amor, sério, acha o negócio da caixa. Vai gravar vlog? Vai gravar vlog, amor? Eu já gravei, querida. Otariano dos otarianos. Ela é muito sem noção, gente, as coisas que ela fala. As dancinhas dela, meu Deus, eu queria ter olhado, amor. Eu adoro quando você faz essas dancinhas ridículas. Gente, é de lei. Ela sai do banheiro dançando umas danças ridículas. Mas foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui se você veio da terra dos otarianos também. Não. Hashtag otariano. Eu sou das terras dos otarianos, entendeu? Vocês têm que ser também, porque vocês são nossos filhos, tá? E se você assistiu até aqui, até agora, até esse exato momento, deixa a hashtag otariano. É isso aí, tá, galera? E já comenta aqui embaixo se vocês querem mais trollagens, porque eu adoro trollar a Júlia. Ela não sabe reagir, gente. Ela não sabe reagir, ela pensa que eu tô brincando. Realmente, eu tava brincando. Porque quando eu quero brigar em relação a qualquer coisa que a gente faça na nossa vida, eu reajo, né, amor? Eu falo alguma coisa, não falo? É, você briga.